Eu sou Roseli Ferreira da Silva, moradora da Asa Branca, desde 2005. Há um certo tempo eu senti um problema e procurei um médico, me indicaram o doutor Tagino. Aí procurei Neto me levou até a Tagino e Tagino acompanhou o meu tratamento e me indicou para fazer uma cirurgia. E eu fui muito bem atendida por ele, um excelente médico, porque nem todo mundo tem essa disposição de sair de suas casas na madrugada, 5 horas da manhã, estar num consultório para atender a população sem ganhar nada. E ele teve esse privilégio e por isso eu sou muito grata a ele. Fui muito bem atendida na minha cirurgia. Retornei, tive um probleminha na cirurgia, retornei ao hospital, fui mais atendida ainda, mais cuidada ainda. E eu só tenho a agradecer, porque um médico da capacidade de Tagino, bem pouco a gente vê, né? Ele é, para mim, é um grande médico, um excelente médico, atencioso com o seu pessoal, que não tem condições de pagar a cirurgia, e ele encaminha. E dá tudo certo, por isso eu só tenho a elogiar isso. Fiquei sabendo que você está aniversariando hoje, sei que o aniversário é seu, mas o elogiado somos nós, porque tivemos o privilégio de ser atendido por você e somos gratos a você. E lhe desejo muita felicidade, muitos anos de vida, parabéns para você, viu? Que Deus lhe abençoe pela pessoa que você é. Existem dois mandamentos que são impossíveis viver sem ele. Viver bem sem ele. Amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a ti mesmo. Então,